Osasco para Belo Horizonte, Bela Vita. E aí, mochileiros, bem-vindo de Araçuaí para Belo Horizonte. Hoje, feriado, Semana Santa, né? 29 de março de 2024. E vamos fazer uns ângulos diferentes, hein, pessoal? Já deu para perceber aí onde que eu estou? Pois é, recebi a autorização para filmar aqui na rodoviária e vamos ver aqui como que eu faço, né, na verdade, aqui para pegar uns ângulos legais aí, porque são ângulos que eu nunca filmei, né? Hoje vai ser aquele dia de vídeo grande, mas vai ser aquele videozão top, hein? Será que vai ter muito movimento aqui hoje? Saí das 21 horas de São Paulo para Belo Horizonte. Bom dia. Chegando um Linha Tour ali. Linha Tour, pessoal, que tá com um G8 aí. G8 DD. Só não sei se vai rodar aqui para as linhas Belo Horizonte ou se vai ser mais para turismo. Comecei esse vídeo, era 6 horas e 46 minutos. Pássaro Verde de Ubá para Belo Horizonte. É, pessoal, eu só não posso ir ali pra frente ali, ó. Mas ficar aqui nessa posição e outras aí, daqui a pouco eu vou mudar o ângulo. De São Paulo para Belo Horizonte, pintura clássica aí da Cometa. Montijo 19540 é o prefixo. São Paulo para Belo Horizonte. Mais um Montijo, saí das 19 horas, olha só. Quando não tem ninguém ali atrás olhando, é um perigo essas manobras aqui. 19525 é o prefixo de Marataízes para Belo Horizonte. Mais um carro da Montijo, esse é o novo Comil Toco, o 7095 de Guarapari para Belo Horizonte. Ó, buzinaça aí de chofé, cumprimentou. Abraço, bom descanso. Agora sim, tem um rapaz ali para olhar a manobra ali do Expresso União. Acho que aqui está dando muita claridade por causa do sol agora que abriu de vez ali. De Vitória para Belo Horizonte. É, tá pegando muita claridade aqui, pessoal. Vou ver se eu mudo o ângulo aqui. Dedezão da Expresso União. Aí, pessoal, deixa nos comentários se vocês gostam de ver os ônibus encostando nas plataformas, manobrando, etc. Pessoal, ônibus grande demais aí, que dá ideia que tava pegando ali. Pessoal, esse Expresso União aqui, ó, ele tá na linha de Caldas Novas para o Rio de Janeiro, parece que eu vi ali. Mascarello Micro de Sete Lagoas para Belo Horizonte e o Linha Tour vai saindo ali. Muita gente chegando aí na capital mineira, hein, pessoal. De Linhares para Belo Horizonte. Um abraço aí a todos os amigos da Linha Tour. Abraço, bom dia. Bom dia, bom descanso. É, vamos aguardar se a Linha Tour vai mandar o G8 pra cá, né? É, aqui pegou contra-luz aí, ficou ruim. Só as plataformas estão até cheias. 19.265 de Campinas para Belo Horizonte. Saiu de lá às 8 horas. 8:20 e 30, né? Vou lá pra entrada, pessoal. Carro da Nobre aí chegou de Goiânia. O último estacionado ali do lado chegou do Rio de Janeiro.
do Rio de Janeiro para Belo Horizonte, serviço do consórcio Guanabara. Contige aí 21.300 aí, chegou de Guarapari. Mais um carro da Contige chegando de São Paulo, esse do prefixo 18.780. Mais um Contige chegou de São Paulo aqui, pessoal. Agora é o Buscar Vista Bus, 15.075 é o prefixo. Nova Itapemirim de Serra para Belo Horizonte. Classificado como semi-leito, hein? Vai vendo. De Ouro Preto para Belo Horizonte. É, hoje tem... Tem dois funcionários aqui na guarita, então os ônibus estão passando direto, porque tem um funcionário que está indo lá fora para fazer o registro aí da entrada dos ônibus. Facilita, hein? Agora é o carro da aviação Catarina que está manobrando lá, ele está tendo uma dificuldade lá para manobrar, né? Ele já tentou sair, voltou, deixou os outros carros passar, agora tá tentando lá manobrar. Olha lá, ó. Puxa pra frente, dá ré. Ei, essa rodoviária, viu? Ele que tá fazendo a linha Brasília BH. Aí, ó, ele foi pra plataforma de novo pra liberar aqui pros carros. Os carros irem lá para a plataforma. O Sandra na sequência aí, de Lafayette para Belo Horizonte. Chegou aqui também o Invictus DD da Expresso União de Brasília para Belo Horizonte. E na sequência ali o Toco da Útil. Agora é o Gontijo lá, o 14.505, que está manobrando. Não demorou muito ali na plataforma, não. São Sebastião para Belo Horizonte, serviço do consórcio Guanabara. Na sequência aqui, mais um carro da Útil, agora o DD. É, não consegui ver a linha dele ali. Do Rio de Janeiro para Belo Horizonte. Três minutos sem aparecer nenhum ônibus e chegou aí mais um carro da Expresso União de Araguari para Belo Horizonte.
7h15, chegando um DDzão aí da Cometa. Sai das 21h50 de São Paulo para Belo Horizonte. Deu uma parada aqui, quase que eu não consigo registrar esses carros aí. Do Gontijo ali eu não vi de onde que tá chegando. Esse RAP Federal aqui tá chegando de São José dos Campos. Mais carro da Gontijo manobrando lá. O carro da aviação Catarina saiu lá, ó, depois de um certo tempo. E tem o DD da UTI, tá na frente dele lá agora manobrando. Pronto, liberou. Pássaro verde, eu não consegui ver a linha dele também. Dois mil invictos ali, 1.200. Da Gontijo, chegando aqui o DD da Mota. Acho que ele vai entrar aqui no pátio, hein? Tá limpinho, é isso mesmo. De Belo Horizonte para Campo Grande. Bom dia, via Bauru. Sai das 8 horas da manhã, hein? De Salinas para Belo Horizonte é o DDzão aí da Transnorte. Flixbus, parceria com a Esmeralda, de Brasília para Belo Horizonte. Bom dia. Sai das 22h30. São Paulo para Belo Horizonte. De Itajubá para Belo Horizonte. Chegando um G8 da Nova Itapemirim ali, prefixo 4996. Sai das 8h15. De Belo Horizonte para Guarapari. Esse é o Volvo Euro 6. Bom dia, de Belo Horizonte para Paracatu, Irizapb. As poltronas desse carro é muito bonita, viu? Ai, o nariz meio ruim hoje. Mais um Expresso União, mais um Invictus DD. Brasília para Belo Horizonte. Pessoal, eu vim pra cá pra pegar alguns carros aqui chegando aqui no pátio, porque o ângulo lá na entrada do desembarque tá muito fechado, né? Sete horas e 31 minutos. De Caratinga para Belo Horizonte. Logo atrás ali o primeiro DD da Gontijo do dia, prefixo 25030. São Paulo para Belo Horizonte.
É, não tava agarrando muito para entrar não, começou a agarrar de novo. Também tá chegando uma sequência boa de ônibus. E aqui mais uma vez filmando aqui o Buscar NB1 da Coordenadas, ele que vai fazer linha para o Juiz de Fora. Eu já falei em outros vídeos aí que ele tá escalado fixo. Informações aí que o Vista Bus 400 tá com problema, hein? Muito tempo que eu não filmo esse carro da Flixbus, em parceria com a Santa Maria, São Bernardo do Campo para Belo Horizonte. Bom dia! Beleza, meu amigo? Tudo tranquilo? Joia! E mais um DD ali da Contígio, 25035, sai das 22h30 de Uberlândia para Belo Horizonte. Um abraço aí para o chofer ali, eu esqueci o nome dele, eu conheci ele aqui um dia aqui, pessoal. Gente boa pra caramba. É, e daqui a pouco chega o Invictus DD 6x2. Vai chegar de Porto Seguro, hein? Qual o prefixo que tá rodando hoje? Lembrando aí que a Contígio comprou mais uma quantidade aí de 6x2 aí, DD, hein? Acho que é 13 ao total agora. Mais um DD da Contígio, agora o mais antigo, o 25015, de Uberaba para Belo Horizonte, saiu de lá às 23 horas. Ah, tô com o nariz bem ruim hoje, viu, pessoal? Desculpa eu dar umas fungadas aí. Dene aí, tá sorrindo. De Belo Horizonte para Itajubá. É o Viagem 1050. Mais um carro da Itapemirim. Agora um New G7. De Goitacazes RJ para Belo Horizonte. Via Muriaé. De Belo Horizonte para Piranga, é o carro da Unida. Vocês viram aí que no início eu já filmei o G8 dela, que estava fazendo linha para Porto Firme. De São Bernardo do Campo para Belo Horizonte. É, tem hora que chega uma sequência boa de ônibus aí e começa a agarrar tudo. Carro da Damantina aí, chegou de São Paulo. Um Saritu de Pessegueiro para Belo Horizonte. Belo Horizonte para Congonhas. Por enquanto não apareceu nenhum carro da Aviação São Luís. De Belo Horizonte para Adamantina. Adamantina é Diamantina. Pintura muito bonita esse da Útil, viu? É o Neon. De Cabo Frio para Belo Horizonte. Logo atrás, mais um DD da Santa Maria. Agora é o
8x2, São Bernardo do Campo, via São Paulo para Belo Horizonte. .20349 é o prefixo, Catedral Black. E olha só, a visita inesperada, chegou junto com ele, quem diria, hein? Será que é um extra aí de Brasília? Tá tudo desligado? Falou, bonitão. Tô achando que esse carro tá é turismo aqui. Parece que os chofé tão perdido. O carro é todo executivo, hein? Volvo Euro 6. Ah, parece que ele vai entrar pra rodoviária, hein? É, dando um destaque aqui para esse carro, porque é a novidade do dia, a novidade do momento, né, pessoal? Provavelmente aí é um extra aí de Brasília mesmo. Gil Bus, de Praia Grande para Montes Claros. Mudando o ângulo aqui de novo, voltei aqui para onde eu comecei as filmagens, saí das 18 horas de Conceição da Barra para Belo Horizonte, logo atrás ali o HD, Invictus HD da Dona Gardênia, de Poços de Calda para Belo Horizonte. Eita! O dedo da cometa chegou e ia naquela plataforma ali. Ah, achei que ele ia trocar de plataforma. De Santos para Belo Horizonte, saída às 19 horas. É a primeira vez que eu vejo alguém ajudando o chofé da cometa a entrar na plataforma. O carro de Santos já fez o seu desembarque. Esse é o New G7, hein?
19.605. Hoje vai para São Paulo, hein? De Ribeirão Preto para Belo Horizonte é o 19.150. Mais um carro da Gontijo aí, chegando de São Paulo. Na sequência aí, o Neobus da Cometa. São Paulo para Belo Horizonte. Sequência aqui temos o Paradiso 17 da Águia. Oh, quase que eu perco aqui o Semileito. Paradiso 1350 da Águia Branca. Será que mais tarde vai chegar o DD? E o Itapemirim aqui em trânsito de Brasília para o Rio de Janeiro. Vista Bus 400 dessa União, Belo Horizonte para Vitória. Esse é o 20.088. E mais um carro da Santa Maria, esse do prefixo 1400, de São Bernardo Campo. Ó, joia aí para o chofé, cumprimentou bem animado, hein? São Bernardo Campo via São Paulo para Belo Horizonte. E o Gasguei. Adamantina, São Paulo para Belo Horizonte. Chegando ali o DD. Invictus DD 6x2 da Gontijo, o 23.005 que a gente já filmou. Sai das 14 horas de Porto Seguro para Belo Horizonte. Acabou de chegar um New G7 de Pedra Azul, agora chegando um Série 18. Mais um carro aí de Pedra Azul. Na sequência aqui o carro da Brisa de Angra dos Reis para Belo Horizonte, serviço do consórcio Guanabara. A sequência ali, pessoal, 4 Gontijo 4G7200. Esse aqui sai das 22 horas de Uberlândia para Belo Horizonte. Se o DD da Brisa não tivesse chegado, a gente ia pegar 6 carros da Gontijo aí na sequência, hein? É. Sessão Gontijo. Sai das 17 horas. Prefixo 19060 de Goiânia para Belo Horizonte. Daqui a pouco deve chegar aí o DD, hein? Achando que esse carro tá com um balão de ar estourado lá do outro lado. E o 21.250 de Teoflotone para Belo Horizonte, saiu de lá 18 horas e 45 minutos.
E aqui o 21305 chegou de São Paulo. Logo atrás dele o Toco. De Araçuaí para Belo Horizonte. É. Mais um DD da Gontijo, da frota antiga, de Guarapari para Belo Horizonte. E aí, pessoal, qual vocês preferem? Esse modelo aí ou o novo New Invictus? Mais um carro da Itapemirim, de Guarapari, via Vitória para Belo Horizonte. R$ 28.16 é o prefixo. São Paulo para Belo Horizonte. A gente tem visto cada vez menos esses Vista Bus da Gontijo aqui, hein? Mais um carro da Brasil Bus. Curiosamente a linha dele ali, ó, sai das 18 horas. Tá ali para Sabará MG. Não entendi essa linha. Ainda bem que ele deu uma parada ali, vamos ver se dá pra ver. Parece Taboão da Serra, não entendi. Taboão DF. Ah, não entendi, pessoal, essa linha deles aí. Não sabia. Vou tentar pesquisar e coloco na legenda aí. Use máscara. Cabrita da Santa Maria. Opa, beleza? Joia pro chofé. De Pequi para Belo Horizonte. R$19.720 que a gente já filmou também. Uns carros aí que tá rodando recentemente. De Serra para Belo Horizonte. Guanabara Útil. R$13.225. Rio de Janeiro para Belo Horizonte. Saída 0 horas e 30 minutos. 18.435 é o prefixo. De Recife para São José do Rio Preto. R$9.50. New G7 é o Marco Polo Paradiso aí da Águia Branca, de Conceição da Barra para Belo Horizonte. É, e a gente aqui tá na expectativa de um dia, quem sabe, ver o DDG8 aqui na rodoviária, hein? De Itapecerica para Belo Horizonte via Cláudio. Opa! Na sequência aí, o Leito da Gontijo chegando de Porto Seguro.
É, pessoal, o movimento foi bem fraco aqui. Não teve grande movimento não, viu? Mais um carro da Gontijo, esse do prefixo 21740. Ele acabou de chegar da cidade de Bauru. É uma linha que a gente não registra todo dia, hein? De Lagoa da Prata para Belo Horizonte. Mais um Vista Bus aí, 360 da Gontijo, de Curitiba para Belo Horizonte. E o New G7 Toco da Cometa, de São Paulo para Belo Horizonte. Pegando quase no susto aqui, mais um carro de Ribeirão Preto aí, ó, pessoal. Esse é o 19149. Esses carros são bons para viajar, viu? De Belo Horizonte para Patos de Minas, saída às 11 horas. Dez horas e 44 minutos de Anápolis para Belo Horizonte. É o carro que está vindo hoje. É o Selos da Sampaio. Joia aí pro chofé, cumprimentou aí. Um abraço. Na sequência aqui, DD da Mota saiu às 13 horas. De Presidente Prudente para Belo Horizonte. É, pessoal, como vocês puderam ver, o movimento foi bem fraco, mas fraco. É, a novidade do dia foi só aquele Catedral, não teve mais carro diferenciado. Então, inclusive eu falei que aquele DD da Catedral era o Cabra da Peste, mas não é não, é um zumbi não sei o quê. E vou finalizar esse vídeo daqui a pouco, só esperar o carro que vai chegar de Goiânia, o carro da Gontijo. Dez horas e 51 minutos, saída às 15h30, carro aí São Geraldo. De Porto Seguro para Belo Horizonte. Chegando de... para Belo Horizonte, de Patinga. R$12.590 é o prefixo. É. O Jumbu segue firme aí, ó. De Dionísio para Belo Horizonte. Sai das 11 horas. Belo Horizonte para Patos de Minas. Temos viagem aí nesse horário no DD. Quem quiser assistir, o link vai estar na descrição.
Pedro na câmera, mochileiro de Belo Horizonte para Unaí. Sai das 11 horas também.